Fogueira, você vai precisar de jornais velhos e rolinhos de papel, uma música bem legal. Eu sugiro pular fogueira a música e vamos brincar! Pula, pula! Pula! Mais uma vez! Oh, vai lá, pula! Aumenta a fogueira mais um pouquinho, Sara! Aumenta, aumenta mais! E pula! Foi! Quero ver conseguir! Vai, salta! Aumenta de novo! Vai lá! Aumenta as coisinhas, isso! Cuidado lá com a cadeira, tira a cadeira de lá, Arthur. Tira a cadeira de lá. Tem que tentar pular com os dois pés bem juntinhos, Samuel. De novo, aumenta a fogueira, aumenta. Isso. Quero ver. Vem lá de trás. Quanto mais longe, maior o salto. Vai. Vai correndo lá de trás, Sara. Lá de trás. Vai. De novo. Quero ver o salto. Aê. Vai, Sara.